estava a ficar boa, quando ela estiver já despegada das mãos. Depois, então, com a rapadura, fazendo assim. Nossa Senhora da Assunção tem a sua divina benção. Nosso Senhor te libere. São Vicente da Crescente, para dar para toda a gente. A rapadura está branca, é que o forno está quente. Se não estiver na pedra branca, é o forno está nos séculos europeus. Cresça ao pé no forno e os bens de Deus para o mundo todo. E as benditas almas do purgatório descansem em paz, um Pai Nosso e Ave Maria. Agora vai e pedir sopa. E pronto, está cobrido. Está pronto para comer.